A arte desses dois. E? Gente, eu fui fazer um trabalho de bexiga. Aí quando a mãe falou, coloca o pé. Aí ela falou, apertando. Aí ela... Que morrer de medo, gente. Eu tenho medo de estourar bexiga, por favor. E o Luca adora, olha isso, gente. As crianças brincando. Moço, eu vou ser mais alta, moço. Cuidado. Fala bye bye pra ele, vai. Bye bye, moço. Só porque eu tô gravando. Para de falar bye bye. Cadê o bye bye? Cadê? Cuidado. Hello. Opa, agora daí, ó. Fala pessoal, tudo bem com vocês? Começamos mais um vídeo aqui pro canal. E o vídeo de hoje a gente já começa o quê? Com receitinha, gente. Eu vou fazer lá um bolo de cenoura no liquidificador. Espero que dê certo, fique bom. Oi, cadê você? Tô te procurando. Vou deixar o pessoal tom. Jesus amado, é isso que ela sabe fazer, gente. Só bagunça. Olha só. É a arte. A arte da criança. Então, chega de blá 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 e bora lá pro vídeo. Ah, que bonitinho, gente. Esse remédio fede pra caramba. O Luca adora esse remédio. Olha isso, que delícia. Eu nunca gostei. Na primeira vez que eu experimentei, ele me falou, não, o remédio é pro Luca. Aí me deu um alívio. O Luca adora, gente. Ele adora esse remédio. Uau, que gostoso! Vou guardar tudo isso aqui pra sujar. Vamos precisar de 3 cenouras. Eu vou picar e colocar aqui no potinho. 200 ml de óleo. ml de leite, 3 ovos, 2 xícaras de açúcar. Agora é só bater por 3 minutos. Três xícaras de farinha. Eu tô usando integral, tá, pessoal? E agora eu vou pegar o que tem aqui e colocar aqui. E aí é só mexer até ficar homogêneo. Gente, esse barulho é o Luquinho, ó. Ele tá aqui. Sempre que eu tô fazendo alguma coisa na cozinha, ele fica aqui do meu lado. E agora eu vou mexer. Já untei a forma, pessoal. Untei com manteiga e farinha. Olha que belezinha. Agora eu vou colocar no forno. Enquanto isso, eu vou arrumar o quê? A bagunça que eu fiz, né? Ó. Pra fazer a cobertura, gente, eu vou usar um achocolatado, tô usando Nescau, 5 colheres, uma caixa de leite condensado, 100 ml de leite, 2 colheres de margarina e uma caixa de creme de leite. E aí eu vou misturar tudo aqui, pra depois eu ligar o fogo.
fogo, pessoal. E agora é só chegar na consistência. Já ficou pronto o bolo, olha só. Que belezinha. Ó, o Luque tá comendo tudo, gente. Olha o bolo. Arte gostoso. E aí, Luquinha? Arte delícia, gente. De boa. E aí, Lala, tá bom? Uhum. Aprovado? Quem é que já tomou banho? Quem é? Quem é? Quem é que tá com soninho? Quem é? Quem é? É o Luquinha. Vou mamar? Vou arrumar uma manchinha dele, gente. Tá com sono.